E agora a gente fala sobre vacinação, viu? Porque a campanha de vacinação contra a Covid ainda tem meta para ser batida. E a gente vai acompanhar agora uma reportagem da Tati Simon falando sobre a vacinação contra a Covid com imunizante da Janssen. Dos 8.350 moradores de Três Lagoas que receberam a dose da vacina Janssen contra a Covid-19 e deveriam tomar agora a segunda dose de reforço na cidade, apenas 1.755 pessoas procuraram o imunizante desde sexta-feira passada, quando começou a nova etapa. A baixa adesão não é uma exclusividade entre os três lagoenses. Dados da Secretaria Estadual de Saúde provam que em todo o Mato Grosso do Sul, a cobertura com a segunda dose da Janssen está abaixo da meta. O estado vacinou 237.261 pessoas com a vacina da Janssen entre junho e agosto deste ano. Até agora, pouco mais de 15% da população foi imunizada com o reforço, ou seja, apenas 36 mil sul-mato-grossenses. De acordo com a Secretaria Estadual de Saúde, nos 13 municípios da região de fronteira do Brasil com a Bolívia e Paraguai, foram aplicadas 12.227 unidades da vacina da Janssen. Nos demais 66 municípios, 23.782 pessoas receberam o reforço do imunizante. Aqueles que tomaram a dose única da Janssen, façam a sua dose de reforço nesse momento. E as gestantes e puérperas, que hoje estão gestantes e puérperas, mas que na época tomaram a vacina Janssen, a dose única foi a Janssen, agora deverão fazer com a vacina Pfizer, tem esse pequeno detalhe. Mas basta você procurar alguma equipe de saúde do seu município, onde está tendo o posto de vacinação, que eles vão lhe orientar. Segundo a coordenadora de imunização de Três Lagoas, Humberta Azambuja, estar com a carteira de vacinação atualizada é pré-requisito para um fim de ano mais seguro dentro dos lares. Temos que tomar a nossa vacina, ficar protegido para que nós tenhamos um Natal tranquilo, né? Nós temos que rever nossa família, o nosso avô, nossa avó, que faz tempo que a gente não consegue ver. E quem que não gostaria de um Natal sem máscara, não é verdade? Então, o primeiro passo para isso é comparecer para receber a segunda dose da vacina.